Tá, menina, começando mais um Tá no DNA, e hoje um Tá no DNA diferente. É um Tá no DNA que a gente nunca fez, é a primeira vez que a gente vai fazer um vídeo reagindo. Reagindo ao quê, Rafa? Do clipe da música Sua Cara. Vamos lá, gente. Agora vamos assistir e vamos ver o que esse povo preparou, gente. Será que eles jogaram bem na nossa cara? Estamos ansiosos, vamos saber o que eles jogaram na nossa cara, hein? Vamos lá. Ó, direto do deserto, hein? Deserto do Sarará. Brincadeira, hein? Tá. Ai, cabelo. E essa roupa bafônica? Mano, esse cabelo na areia, meu Deus. É. Pra tirar essa areia do cabelo depois. Só acho que ela ficou meio grudando dentro da roupa, né? Nossa, mas tudo bem. Imagina. Eu gostei do óculos. Ó. Olha. E essas bailarinas, gente, esses cabelos maravilhosos. Gente, que boca da Anitta, meu Deus do céu. Mano, imagina o calor. É, tá, imagina esse calor, né? Já tá 60 graus aqui, viu? Olha! Toda trabalhada no clone, querida. Só na dança do ventre, ó. Ó, vai, esse corpo. E a areia jogando, gente, pra cima e pra baixo. Meu Deus. Olha lá, ó, Dipo, ó, Dipo. Ah! Ah! Olha maravilhosa! Essa bunda. Mano, que bundão. Perfeita. Opa, tá jogando na nossa cara. Kika, kika. Tão linda mesmo, amor. Arrasou, gata. Olha essa peruca. Gente, essa eu tô passada com essa bunda da Pabllo, meu Deus. Não, imagina os árabes vendo isso, né? Lá. Doidos. Tudo louco. Bem na sua cara mesmo. Mano, que lindas. São incríveis. O Diplo, né? A carinha de paisagem, né? Tipo, não vou fazer nada. Meu harém. Olha lá, olha lá. As correntes. A famosa foto com as correntes. Olha lá. Olha lá. E o cabelo da Anitta também, né? Vamos falar que esse cabelo preto. Mano. Dá-lhe mega hair nesse cabelo. Todo natural. Ai, parece que elas estão peladas, só com as correntes. Praticamente, né? Só um fio dentalzinho. Olha, Pabllo faz um... Eu não sou mulher, ela faz um negócio assim. Gente, babado. E aí? Gente, arrasaram! Jogaram na nossa cara, querida. Mano, é que ela fala, ela faz um negócio assim, a Pabllo, assim. O que ela quer dizer com isso? Eu não sou mulher de aturar sermão. Pabllo, esquisito isso. Mas... Cadê aquela imagem da cobra? Que é, ó, essa imagem aí, ó, que você deve estar vendo aqui no cantinho. A Anitta pulando da cobra, cadê? Acho que não usaram, eles ficaram com medo da cobra. Cobra, gente. Usaram a cobra da Pabllo. Não, a Pabllo escondeu a cobra, muito bem escondida. Ah, é verdade, gente. Que acuendação, né? Gente, nossa. Eu tô em choque, sério. O clipe é muito bonito. Muito bonito. Elas estão muito bonitas. Sim, eu achei muito bonito, muito bem feito. Só que assim, eu acho que não teria necessidade de ir lá no deserto pra poder fazer, tá? Ah, mas Brasil. Tem toda uma ostentação. Mas, só por ostentação. Com a beleza, com a beleza delas e com a música do Diplo, dava pra fazer no terreno baldio aqui do lado de casa, que ia ficar lindo, maravilhoso, entendeu? Aí se ela sentisse sede, já vinha aqui, já bebia uma água. Já gravava um videozinho aqui com a gente dos bastidores, você tá entendendo? Não precisava do deserto, mas... Mas eu acho que elas arrasaram, foi incrível. Foi mais pro marketing mesmo. É, sim, tem todo um babado, entendeu? Foram explorar novos caminhos, eu gostei, acho que tá super aprovado. Elas foram incríveis, jogaram na nossa cara, querida! Elas pegaram um monte de esfirra do Habib, você tá na cara de todo mundo com esse clipe lá no deserto, foi babado, né?
Tinha camelo? Não reparei se tinha camelo no clipe. Não deu pra perceber os camelos, gente. Eu não reparei no camelo. Tinha uma cena que tinha os bugs assim, girando assim. Eu achei que faltou uns camelos. Gente, mas imagina aquela... toda aquela terra. Areia. Aquela areia toda grudando. Foi tudo pro banho depois, ó. Ela toda calorenta, suando, com aquela areia voando. Olha... mas ficou muito bonito, valeu a pena, a gente amou e com certeza que vai estourar. Fotografia maravilhosa, aquela cena que tem a duna, assim, o sol e as duas lá no fundo, ficou incrível. Arrasaram. Parabéns, meninas, parabéns, Diplo, parabéns todo mundo envolvido. Arrasaram mesmo, porque tem toda uma equipe por trás, né, tem, gente? Tem toda uma produção, eles destruíram, parabéns. Isso aí, esse foi nosso primeiro Tá No DNA com reação aqui no nosso canal. Escreve aí embaixo o que você achou do clipe também. Conta pra gente, vamos conversar aqui, vamos debater o que você achou que faltou, o que não faltou. Você tava tudo perfeito, você não tava. Conta aí pra gente, sua opinião é importante. É isso mesmo. E até o próximo vídeo que a gente aparece por aí, meu amor. Beijão.